Gente, eu acabei de começar o vídeo que eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Gente, eu acabei de ouvir um barulho aqui na porta, na janela aqui. Eu acabei de ouvir um barulho, não sei se foi um macaco, um gato. Será que foi meu cachorro, gente, que bateu na porta? Eu não sei, né? Eu não sei que bateu na porta, se foi meu cachorro ou foi um macaco, um gato, três animais, pode ser, que subiu aqui em cima. Gente, primeira coisa que eu vou falar pra vocês. Só a primeira coisa que eu tenho. Gente, ó, a primeira coisa. Que sempre tem... não, sempre não. Tem uns matos, tem um monte de mato aqui na minha casa. Pronto, falei. Só isso, gente. Será que aparece macaco se tem muito mato? Aparece macaco? Mas eu acho que não aparece não, gente. Como tem muito mato, ou minha mãe... Falar pra minha mãe. Mãe, se aparecer muito mato, vai ter mato. Vai ter... Os macacos gostam de mato? É, gosta. Aí quando tem muito mato aqui, quer dizer que eles vão ficar aqui, porque aqui vai ter muito mato. Vai começar a ter mato quando a gente crescer. Será que eles vão ficar aqui? Talvez, né? De ter muito mato, gente. Eu acho que se tem muito mato, eu acho que vai ter Se tem muito mato, eu acho que vai ter um macaco, gente. Um macaco. É, que tava triscando aqui na janela, gente. Até ouvi um barulho e eu decidi gravar pra vocês que tinha uma coisa bem aqui batendo. Eu não sei o que era não, gente. Será que é um mosquito ou meu cachorro, gente, que bateu? Primeiro, eu vou olhar as patas pra ver que bateu. Olha, gente, tem esse negócio aqui. Esse aqui é sujeira, né, gente? Mas... Ui, gente, será que não foi um pássaro, um mosquito, coisas que ainda não falei? Eu acho que deve ser. Nossa, gente, até vou sair aqui, que aqui tem muito mato, sei, de bicho. Pode aparecer um macaco aqui, gente. Que olha o tanto de mato que tem aqui. Meu Deus, olha isso. Pois é, gente. Tem um monte de mato. Vai que aparece um macaco aqui. Gente, peraí que eu vou passar o vídeo que eu vou no banheiro. Meu Deus. Gente, despazer aqui o vídeo que eu... Isso é uma coisa, gente. Vai que aparece um macaco aqui, que tem muito mato. Então vamos sair daqui. Aqui tem até pulga, gente. Sei lá, ali no chão ali. E tem formiga, tem um monte de coisa, um monte de bicho. Deve ter até aranha, lagarto. Tem um monte de coisa aqui no meu lote. Já teve barata, aranha. Um monte de coisa. Já teve rato. A gente botou um veneno de rato. Não, quer dizer, só minha mãe. Só minha mãe que botou o veneno de rato atrás do sofá. Daquele sofá verde que é do meu pai. Para os ratos não pegarem, né? A gente. Para os ratos morrerem. Gente, e meu pai jogou esse pó aqui. Olha esse pó aqui. Ele espalhou todinho esse pó para ver se não aparece mais pulga. Porque ele falou que esse pó ajuda a matar as pulgas. Gente, eu quero muito matar as pulgas, porque eu tenho um monte de pulga aqui em casa. Aqui tem um monte de pulga. Olha aqui, já tem umas 300 pulgas no meu pé. Corre, gente. Aqui tem muita pulga. Pois é, já tem umas 300 pulgas aqui. Ah, tanto de bicho. Corre, bicho. Tô batendo. Corre, pai. Corre aqui dentro de casa. Deve estar no chinelo. Meu Deus. Meu Deus. Mano, eu vou matar com isso aqui com a areia. Olha os pés lá, Lua, senão vai cair tudo aí dentro de casa. Já sei, vou molhar meus pés, né? Vou molhar meus pés cair. As pulgas eu tiro. Molha meus pés rápido. Rápido, corre. Cai, pulga. Corre. Sai daqui, pulga. Agora a pulga vai sair com essa água. Meu Deus.
Gente, tomara que a pulga sair agora. Porque tem um monte de pulga, gente. Vou dizer pra vocês. Lá tem uns 500 pulgas, gente. Vocês não têm noção de tanta pulga que tem ali. Nossa, velho. Eu acho que tinha umas 30 já no meu pé. Eu que tem até no meu braço. Olha a pulga aqui. No meu braço. Eu vou tirar essa pulga. Vou molhar meu braço aqui, ó. Pronto, saiu. As pulgas tá aqui. Vai que ela me pega de novo. Então eu vou sair daqui. Corre. Meu Deus. Gente, será que é um macaco que tava na janela? Voltar naquela vez? Que tem um monte de macaco na janela, gente. Pelo amor de Deus. Aqui tem muito mato. Vocês não têm noção de tanto de mato ali que tem aqui. Olha, lá na frente. Tem mato aqui, ó, na frente. Olha o tanto de mato que tem aqui, gente. Tem mato na frente aqui. Meu Deus, tem um monte de mato. Olha isso aqui. Isso tudo. Até meus pés tá molhado aqui. Tem cocô de cachorro, que é meu cachorro que cagou aqui. Por aqui dentro desse riacho aqui, ó. Olha, isso aqui dá pra até brincar um campo de futebol. Isso aqui é muito grande, essa área. Minha mãe capinou aqui, gente. Que tinha muito mato. Ó, olha o tanto de folha, gente, que minha mãe tirou. Ela tirou um bocado de folha, que tinha muita folha, gente. Tinha muita folha quando foi rastelar. Não, rastelar não. Ó, gente, eu não sei por que botaram essas pedras em volta dessa mangueira aqui, gente. Que quando essa mangueira, liga essa mangueira, sai água ali, ó. Entendeu? Aqui. Olha aqui, eu não sei por que botaram pedra aqui. Não foi eu, não. Tá, gente, mas vou terminar o vídeo por aqui, que já tá muito tempo. Tchau.